9 e 4 5 6 7, boa. 8. Brasil! Muito bom dia, Ana! Tá pronta pra reunião maravilhosa que vai ser hoje? Não, mas eu não vou deixar de comer o pão. Não vou deixar de comer não sei o que lá. É? Não, porque isso eu não fico sem. E ela traz um monte dessas coisas aqui, que eu nem sei o que, que é isso. Conta pra gente, Sasha, o que, que é isso? É pão de mel com doce de leite, com bastante glúten, lactose e açúcar. Pessoal, interrompemos a nossa programação normal para... Ó aqui, ó. Pãozinho de mel com doce de leite. Quem você acha que é esse ser humano aqui? Exatamente, Sasha Meneghel está aqui. Não contem pra ninguém. Operação genética em SLC2A2, que aumenta a vontade de comer doce, e ela tem o DRD2, que aumenta a compulsão e vícios. Ou e seja, ela não consegue ser viciada sozinha em doce, ela quer induzir a clínica inteira a ter esse comportamento. É caseiro, tá? Então tá tudo bem, é com amor. E o que ela fez? Pra quantas pessoas? Ela trouxe uma caixa de festas, eu achei que era um bolo de casamento, mas era pão de mel. Tem muito, gente, muito. E por que você acha que ela teve esse comportamento? Porque ela tem uma... Só quem veio me visitar, minhas duas loiras lindas. A gente veio trazer um presente especial para uma pessoa especial, né? Totalmente diferenciada, personalizado. Na realidade, o Dr. Pedro, esse ano que foi tão desafiador, né? Sim. A gente tem que finalizar o ano brilhando. E ela tem glitter. Nossa, olha que senhora. Bacana, gente. É agora, tô brilhando por fora, vou brilhar por dentro é também. É isso mesmo. Então tem um brindezinho para você. Isso aqui, gente, para quem não sabe, ela é assim. Minha fórmula da minha peruca, por isso que meu cabelo cresce tanto, ó. A culpa dessa mulher aqui. Ele tem um cabelo lindo, vai. Você personaliza as suas fórmulas com DNA, a gente personalizou o quê?
Cerveja. Cachaça, gente. Falando minha língua agora. Mas é artesanal. E o legal é essa aqui, pra gente comemorar. Aí, gente, meus pacientes são o quê? Os melhores do mundo. Só são o melhor do mundo porque me dão presente, obviamente.